brightness is increasing. Cheirinho novo. Yeah. Isto enjoa para caras. Eu gosto. Nunca tive um carro novo, só sabe-me sempre bem. Deixa lá ver. Primeiro vamos pôr no modo de confort. Ah, sim. Para tu experimentares. Vou ver o botão de emoção. O botão de emoção. Deixa eu baixar aqui a ventilação. Está uma voltinha com o meu amigo Hidro. Sim. O meu eterno rival das corridas. É verdade, é verdade. Meu eterno rival, ora ganha, ora perde, depois continua sempre a perder, nunca mais ganhou. Não, mãe, depois já não quiseste puxar mais. Só me ganhaste no fim, estava a chover. Estava a chover que eu bati nele. É para quem tem mãos. É para quem tem mãos. Ora, malta, bem-vindos a mais um vídeo, mais um reaction. Aqui com o nosso amigo Gonçalo, aka Hidro. Diz olá às pessoas, pá, não tenhas vergonha, vês aqui e estás com vergonha. Não, acho que não me digas. Ele é, sim, sempre à frente, sempre à frente. Ele é um proprietário de um Golf 2, não é? Yep. Com motor do S3, ele diz que não, é só o motor do não 1800 é. Turbo. É do 1800 Turbo. É o S3, não é o motor do S3. Não. Este gajo é um mentiroso, é o motor do S3 com 400 cavalos. Menos, tem medo um bocadinho. 398, pronto. E um dia destes, vem trazê-lo ao nosso canal para a gente filmar. Sim. Mas aquilo como é uma carroça cheia de problemas, estamos sempre a adiar, não. O homem está a carregar, está a pôr aquilo no ponto, para depois já, depois é um vídeo com tiros e show e caraças, até vão ficar malucos. Mas começando aqui com este vídeo, ele veio aqui e ele quis dar uma voltinha num Honda novo. Este gajo não gosta nada de ondas, hein? Atenção, este é um anti-ondas. Mas deu o braço a torcer e disse, não, vamos lá experimentar aqui. Só para ver. Só para ver. Então vá. A ver se tem mais. Para aí viras à esquerda, para andarmos ali um bocadinho dentro de cidade. Nem dentro de cidade, para andarmos ali um bocadinho numa estrada mais normal, sem ser a puxar. Para veres o que é que achas aqui do modo de conforto. Sim. Até agora, não é? É bom. Suavezinho? Sim. Carro novo, é diferente. É, não é? É. E depois este modo, este é o modo de conforto, o Sport e o R, o Race. Okay. Só que eu não uso o Sport, ou é o Conforto ou é o Race, sim. Não há cá meio termo. Ou sim ou sopas. Portanto, agora vais sentir uma lombazinha no modo Conforto. A gente troca logo para o Race, para veres a diferença. Que a diferença é a direção, travagem, tudo. Suavezinho. Sim, carro dia a dia. Já sentiste tudo mais rijo. Sim. Vira lá a direção. Ai, caraca. Sim, bem diferente. Suspensão, até o travão deixou estar esponjoso, ficou mais rijo, tudo. Oi? Oi? Sim, sim. Calma, karting! Sim, sim. Calma, karting! Sim, já se nota bem a diferença. Ah, nota-se bastante. Nota-se. Se fizer bem, coisa. É o modo putos para a escola. É um... Nota-se mesmo a diferença. Nota-se, nota-se. É o modo putos para a escola, sim. Família e é o modo. Bora para o Estoril, traz o capacete! Exato. Traz o capacete, Maria! Vamos lá embora. Vamos embora. É diferente? Nossa, sim, está fixe. Mas é isso, a ver se este aqui tem um bocadinho mais torto do que os meus pernas de roda. Não, tem. Este anda muito, muito bem. Isto é bom. Bom, basta ter turbo, não é? Não, este já tem um turbozinho. Agora estamos aqui a apanhar um bocadinho. Consegues meter terceiro aí para passar isso? Não. Se não tem lombas para aqui à frente, não. Agora andei. Pronto, estamos mais à vontade. Já ultrapassámos ali. Aquele carro que ia a peismar. O que é que achas da estabilidade disto? É bom. Estamos no Alcatrão de Margem Sul, não é? Estamos no Alcatrão de Margem Sul, que é tipo cimento. Okay. E olha lá a estabilidade disto. Ah, sim, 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 sim. Isto é bom. Veste bem. Tem torque. Sim. Já tem boost. Já se nota bem. Já tem boost, Maria! Já tem boost. Isto já se nota bem a coisa. Já. Só é pena não só ouvir aquele barulho do tubo. Sim, sabes que estes carros agora novos, enormes, tudo silenciosinho, gases de escape tudo controlado, olha as emissões. Sim, isso é que é. E eu vou fazer o ponto de atacão. Exatamente, era isso que estava a reparar, já tinha reparado antes. Mete lá a segunda.
Yeah. Isto. Hã? Sim, sim, sim. Já fizeste, já sentimos aqui uma atividade do meu amigo Hidro. Não é normal para ondas. Dá ali uma primeira e uma segunda. Ah, vais de olhos arregalados. Vais de olhos arregalados. Não se mexe mal, não se mexe mal. É bom. Não, isto é bom, pá. Isto é muito bom. Um carro novo assim com potência sempre. E a travar, isto sim, a travar é impressionante. A estabilidade do carro em si é muito diferente do que eu estou habituado. Sim. Dos Hondas, podes dizer, sim, é muito diferente Hondas, do habitual Honda. Sim, dos Hondas até, é pá, sim. Eles, isto era mesmo, acabou a brincadeira, sim. Porra! Agora vai ser como deve ser. Agora a gente é que manda, pá! Agora vai ser. Agora, andás aí a volta na rotunda e voltas para trás. Estas reduções aí. Sim, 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 sim. Olha lá a segunda. É qualquer coisa, não é? Top. Mas é, a minha experiência era com um EG. Pá, e aí eu nunca achei que o carro fosse bom para provar. É diferente, isto é evolução, meu. Sim. Agora podes sair de segundo e dar-lhe. Segundo e terceiro. Hã? Que tal? Parece bem. Terceiro e fundo. É espetáculo, não é? E as reduções, olha aqui um toque. Ei, aquilo, dá-lhe aquele, é. Aquele glamour! É. Aquele glamour! Isto é top! Vale a pena? Sim. O pessoal diz, ah, o carro é caro. É caro, mas é muito bom. Sim. Não precisas de nada. Mas é caro, não é? É claro, é caro. A gente é que também não tem dinheiro. Exato. Não é, se não é, o gajo não tiver não dinheiro, caro. Pode comprar uma coisa dessas para brincar à vontade. Por exemplo, tu tens, se comparares com o RS3, com o A45 AMG, com esses carros, são muito mais caros. Pois. Estás a ver? E não tens uma performance diferente e tens um carro de tração à frente. Pois. Este carro parece puxar as 4. Sim. Tem-te uma estabilidade, parece que puxar as 4, mano. Está tudo bem. Está muito bem, pá. E agora, queres dar uma voltinha comigo? Sim. Faz parte? Mas é isso, claro, tem que ser. Menu, tu quando compras este menu é uma voltinha, ver o que é que achas do carrinho e tal, depois a sobremesa é andares com o Yuri, que é o dono do carro. Exato. Não, mas o carrinho está muito, tá muito fixe, completo. Tá. Tua opinião geral? Pá, é bom. A minha opinião geral é que o carro puxa bem, trava bem, com o modo Sport então fica... O que eu mais gosto, sou sincero, é mesmo a travar e a curvar. O andar, pronto. Se andar, a gente mete o andar. Exato. Isso é... Metes um chip de lá. É o nosso hobby, é o pão nosso cada dia. Agora, já vir a travar e a curvar assim é que... Vale tudo. Um carro destes a travar assim é outra. Tem uns travões e umas maxilas, meu. É mesmo divinal. Mas é isto, mexe muito bem. E o barulho? O sopro? Sim. O carro está bem fixe, meu. Lá está um carro para um gajo andar a curtir, para ter emoção. Está bom. Girar aqui. Não chega. Mas o carro, sente-se que o carro é muito, agarra-se muito bem, trava muito bem. Adere muito bem. Mesmo ali, quando tiveres que apertar um bocado mais que a travagem, sentiu-se que o carro... Pá, ia sair, meu. Sim. Ia sair. Sim, está muito bem. Está top. Está muito top. Está bem fixe. Nem parece
das ondas, né? Tu a falares assim das ondas, até parece diferente. Até parece mal, até me estou a sentir incomodado, meu. Pronto, normalmente é sempre a gozar. Vou começar a dizer mal, vá, começar a dizer mal. Normalmente é sempre a cascar nas ondas. Não, mas por acaso está fixe, pá, está fixe. Eu estou a conseguir pôr a malta a gostar das ondas. Pá. A malta que pelo não menos, gosta está a começar a gostar. Pelo menos deste. Não gostava? Deste estou a gostar. Isto por acaso está. Deixa-me dar aqui a voltinha. Sim. Mas por acaso está fixe. Mas mexe-se muito bem. Mexe-se muito bem mesmo. É muito ágil. Pá. E a cena, pronto, lá está. A cena da travagem. E mesmo ali tu, em certas curvas, sentia-se que o carro estava no tanto, não no limite. Não no limite, mas passa, quase. Não no limite, mas quase. E sentes na mesma que o carro vai estar. Quase, não vai nada no lado, sim, quase. Mas, estás a andar num carro com um piloto amador, imagina isto com um profissional, meu. Ah, sim. Com um gajo que sabe o que está a fazer, sim, meu. Sim, isto deve ser quem vai ao lado e fica com uma barulhinha, sim, meu. Sim, bom, sim. Dá-lhe logo um assim, faz com a tua amiga. Ai, eu! Yeah. Fogo, um gajo que vá com um gajo. Eu, mesmo um gajo que está habituado a andar a fundo, sim. Um gajo que saiba a conduzir isto, um gajo ir aí ao lado, fogo! Sim, é uma diferença do caralho. É uma diferença, Eu andei no autódromo já com pilotos profissionais que estão lá a fazer aquelas coisas de demonstração dos carros, depois eu dou uma volta a seguir, epá, e sim, tu notas uma diferença do caralho. É uma diferença para quem sabe. E não só, e depois é também aquela coisa, vais no lado do pendura, sentes logo muito mais. É sempre mas quem diferente. Sabe, lá, as entradas nas curvas e travagens, naquelas alturas em que tu pensas já foi, já não dá, e depois afinal deu. Afinal deu. Portanto. Bem, foi isto, sim. Maltinha. Conseguimos converter mais um a gostar dos ondas. Este está bom. Este está bom. Fiquem bem, subscrevam, partilhem, deixem aí bué de likes e comentem assim: Hidro, traz o Golf de uma vez por todas. Que a gente tem que trazer o Golf. Golf com motor do S3. Não é do S3, é do S3. Então, malta, fiquem bem. Dá-lhe tu o gás. Gás! Bora, gás! Bora lá. Isto é muito bom. É fixe, não é? Foda-se. É muito bom. Isto é muito bom. Está muito bom. Está bastante completo. Isto tem quantos cavalos? 320. 320. E depois não é isso mesmo, olha, dás-lhe agora aqui. Bem, e vais para casa, não vou ouvir a música. Isto está andando devagar, faz 7 litros. Pois. 7, 5. Os carros novos agora, esquece. E eu tenho andado a mostrar o carro à malta, sim, e estou com média de 15. Bom, média de 15 não é propriamente boa. Mas atenção, não, mas andamos segunda, terceira, quarta. É pá, dentro sempre assim de curto espaço. Sim. Pá, não é um consumo abismo. Faz lá isto com o Evo. Ah, sim. Não, o Evo anda devagar. Andavas aqui com consumos de 25. O Evo anda devagar faz 15. O Evo anda devagar faz 15. Sim. Não, mas isto está fixe, pá. Este, lá está, carro novo, com potência e equilibrado e com boa travagem, boa suspensão, assim, é meio caminho andar. É o demónio. Fica só para a gente pôr a potência. Sim, é para pôr mais. Já trava, sim, já curva, mais 100 cavalinhos, é aquela média, é sempre mais 100. Isto com mais 100 cavalinhos ficava qualquer coisa. Ficava qualquer coisa. Sim. É questão de comprarmos um e arranjarmos um. Olha, é isso, então vou começar a poupar. Está a poupar. Começar a poupar.